Ai. Só isso aí, mano. Não, Não tem mais não. Fecha aí. Vira aí, ó. Tá começando a ficar. Olha, ó. Já ficou. O negócio é rápido, mano. Vira o bicho, mano. A gente deixa esfriar pra poder. A gente liga pra. Mexe o bicho, mano. Mexe o bicho, mano, pra não ficar igual eu queimei o milho ontem. O milho ontem eu deixei queimar, hoje a mamãe tá deixando queimar o Eu bolo. faço numa panela grande, porque ontem fez numa grande, aí ficou esse restinho aí. Como é que é, mãe? Isso aqui a gente bota numa panela grande. Mas tava fazendo um pouquinho, não tem nada Porque assim. Não. sobra de ontem. Pois é, na época eu tô falando, não é pouquinho. Eu fiz na panela. Não é pouquinho. Não, panelinha. Tá bom demais. Tá bom não, já? Não é deixar queimar. Tem que ser mais. Ah, tem aqui, ó. Já fez aqui. Ah, bom demais. Quero ver isso aí. Oxia. Vamos desse bolo aí, velho. Bolo frito. Bolo frito. Bolo frito, porque fica igual. É porque Negócio faz aí fritado, frita né? na gordura. E agora, mas vai botar pra cá? Tá fazendo pra mim levar pra São Paulo, né? É pra comer na Dentro do avião. Ele vai comer dentro do avião, mas esse bolo? Hein? A mãe fica tirando sarro, mas acha que não dá abrir a coisinha dentro do avião e comer esse bolo no avião. Porque hoje em dia não sai mais nada em avião. Ah, eles não estão dando mesmo comida não. Tá certo, mas tá. Faz esse bolo, não, quem quiser falar aqui, fala, mas não vamos comer nós do bolinho dentro do avião. E aí nessa pandemia que eles não estão dando nada, viu? Olha, pega o cuidado. Ainda tá cru. Tá nada, mas bota o bolo mais ficar cru aí. Ih, tá bem branquinho. Pronto, mas faça aí, ó. Isso aqui tá bonito. Vou levar esses aqui.